Paul, alguma coisa familiar? Na última vez que eu estive aqui, eu não estava anotando, cara. É, o Ciberbeck! Tá bom, não vamos perder tempo aqui. Vamos lá. Não sabia dizer qual caminho levaria o míssil Light Mass. Fomos abrindo as portas mais pesadas. Uma hora a gente ia acertar.